Cara Italeal, que saudade que eu tava de você, meu amor. Que viagem maravilhosa. É sempre bom viajar com a família, né? Que viagem linda. A gente volta revigorada, mais disposta. Foi uma viagem... Eu amo o Chile. Muito especial. Um lugar lindo, né? Primeira vez que nós fomos. Primeira vez que você foi no Chile? Eu já fui duas vezes, mas faz muito tempo. Na verdade, era uma viagem que a gente programou para julho, né? As férias das crianças, dos meninos. Que eles tinham o sonho de esquiar. E com todo o problema que você teve com a irmã, a gente teve que adiar, mas foi... Foi uma viagem linda, inesquecível, né? É sempre bom viajar em família. Você viu o nosso café da manhã? Lindo, eu queria parabenizar a produção, Brígida, Ítalo. Olha, estou me sentindo, né? Assim... Eu, não, a verdadeira Ana Maria Braga, assim, minha gente. Piauiense. Um café da manhã delicioso. Muito caprichoso. Pra trazer esse quadro com um conteúdo incrível que a Carita fez aqui pra gente. Vamos conferir? Você sabia que Terezinha conta com a Galeria de Arte desde 2018? E a missão dessa galeria é fazer da arte um recurso acessível e presente em nossos lares. Nós trabalhamos em parceria com alguns artistas, a sua representação em arte contemporânea, e nós temos muito orgulho de poder levar até vocês esses nossos artistas parceiros. A gente trabalha com Melissa Cristofoletti na parte das fotografias, nós temos João Torres, temos também Gabriel Arcanjo, Marcelino Cruz, Lúcia Lopes, Josefina Gonçalves, Lucas Martins, Dora Parentes, e assim a gente tem André Gonçalves, entre alguns artistas dos que a gente trabalha e representa aqui na Galeria Terracina. Então a nossa galeria está aberta todos os dias, de 9 a meio-dia, de 15 às 19 horas, e aos sábados, de 9 ao meio-dia. A entrada é gratuita e a gente convida você a mergulhar um pouco na arte contemporânea piauiense. Nossa, Carita, que legal, né? Um abraço para a Aline Mendes, que é a curadora da Galeria Terra Siena. Lá você tem a oportunidade, a entrada é gratuita. A gente sai daqui para o mundo inteiro para conhecer galerias de arte, né? Por que não conhecer uma galeria onde a gente tem a oportunidade de conhecer obras de vários piauienses, né, Carlinha? Aí você tá falou aqui uma ao nosso coisa... alcance, né? Você falou uma coisa muito interessante. A gente viaja, né, para vários lugares aí do mundo... E a gente vai conferir o que esses lugares têm. Então, a gente já tem aquele hábito de ir nas galerias de arte, nos restaurantes e tal. E por que não fazer isso aqui na nossa capital? Gente, nós somos tão ricos, né, de arte, e de lá, cultura. Além das obras, você tem rodas de conversa, onde você pode participar toda quarta-feira. Hoje, por exemplo, vai ter uma roda, um bate-papo. Tem cursos também, então é uma galeria completa, é uma galeria rica, sabe? Um espaço poético muito bacana, que eu acho que vale a pena. Não paga nada, gente, não custa nada, sei lá, conhecer o trabalho dos artistas, adquirir as peças. Aliás, o nosso programa passa em várias cidades do Brasil, sim, né? E então, do você, mundo. Do mundo, e você que tá aí, que quiser expor o seu trabalho na galeria, é só entrar em contato com eles, da galeria terrasiena.com.br. Manda lá o seu trabalho, a sua arte. Lá tem uma aba contato onde você pode anexar o seu trabalho. E eu acho muito interessante você aí de todo lugar do mundo, do Brasil, que quiser expor na Galeria Siena. Maravilha, Carita. E olha, aproveitar também para dizer para você que está assistindo ao nosso programa
que Caritas sempre traz um conteúdo de acordo com o que vocês também pedem, tá? Então vocês podem ir lá no nosso Instagram, arroba Revista Meio Norte, entrar em contato com a nossa produção, dizer assim, Carita, eu quero que você fale sobre esse assunto. O próprio Ítalo John com a Brígida, né, eles estão sempre nesse feedback com a Carita, trazendo exatamente esse termômetro do que vocês querem aqui. Afinal de contas, a gente faz TV para o povo, né, Carita? E é muito bom essa interação. A gente espera a participação de vocês. Se vocês tiverem um trabalho, uma arte, seja o que for, sabe, nesse segmento Casa e Decoração, manda pra gente que a gente faz, a gente mostra, você de qualquer lugar. E é isso, cara, eu vou deixar.